Guaciri, Ema de Mato Grosso, teu canto triste me faz lembrar daqueles tempos que eu viajava. Tenho saudade do teu cantar. Maracaju, Ponta Porã, quero voltar ao meu Tupã, viver o canto que eu conheci. Ó Siriema, quero ouvir. Quando tu cantas de Mato Grosso a saudade vem. Ó Siriema, quando tu chora e vai-se embora, eu choro também. Maracaju, Ponta Porã, quero voltar ao meu Tupã, viver o canto que eu conheci. Ó Siriema, quero ouvir. Começando mais um Luar do Sertão, e a gente começa nesse ritmo pantaneiro, fazendo a nossa reverência também a todo o Mato Grosso, toda essa parte do Pantanal, lindo aqui com a violinha de coxa. Sabe por quê? Hoje a gente tem um convidado muito especial, querido João Ormondes. Seja bem-vindo aqui no nosso Luar do Sertão. Obrigado, obrigado. Prazer imenso estar aqui contigo hoje. Que alegria ter você muito aqui. Muito feliz. Música linda, traz essa viola bonita também, esses músicos bons até para fazer esse som bonito pra gente, né, João? Com certeza. E nós vamos conversar um tanto de coisa aí, falar das suas origens, das suas influências, mas já vamos começar com música boa, mostrando pro povo de casa essa viola linda aí? Vamos sim. Histórias de um tempo que não se foi, berrante que cria modas, que move um carro de boi, moinho que sopra o vento, criando as estações, cheia, vazante, seca, que eu canto em minhas canções. Tem chuva lá no horizonte, pegada de onça no chão. Tem garça que voa ao longe, rasante de gavião. O peixe na piracema, que sobe com canoeiro. Tarrafa que laça o homem, reduto de violeiro. É mundo de vida ímpar, é ave de arribação, é berço do arco-íris, semente em fecundação. É esse meu paraíso, o meu do meu quintal. Sou canto de passarinho, um poeta do Pantanal. Tem chuva lá no horizonte, pega.
pegada de onça no chão. Tem garça que voa longe, rasante de gavião. O peixe na piracema que sobe com canoeiro. Tarrafa que laça o homem, reduto de violeiro. É mundo de vida ímpar, é ave de arribação. É berço do arco-íris, semente em fecundação. É esse meu paraíso, meu mundo, meu quintal. Sou canto de passarinho, poeta do Pantanal. Sou canto de passarinho, poeta do Pantanal. Sou canto de passarinho, poeta do Pantanal. Coisa mais bonita, João Ormonde, esse grande poeta do Pantanal hoje, trazendo essas canções lindas aqui pra gente. Ô João, você é de lá, nascido em Cuiabá, Mato Grosso, mas já veio pra São Paulo pra poder também mostrar suas músicas aqui em terra paulista. Como é que é essa história? Na verdade, eu nasci numa cidade chamada Alto Paraguai. Alto Paraguai entre Alto Paraguai e Diamantina é onde nasce o Rio Paraguai, né? Legal. Por isso o nome. E aí eu me criei naquela região ali, entre Arenápolis, Nortelândia, Alto Paraguai. E depois eu fui para Cuiabá, fui estudar em Cuiabá, né? E acabei ficando por Cuiabá e me envolvi com a música, a universidade e tudo mais. E depois acabei vindo para São Paulo. Já São Paulo há 21 para 22 anos, né? E trouxe essa bagagem, porque a música... Na verdade, eu fui músico de noite, músico de banda de baile, muito tempo e tudo mais. E por fim, acabei... No meu trabalho de conclusão de curso, eu optei por fazer um levantamento histórico, porque eu me formei em História, e na época não tinha música na Universidade de Mato Grosso, na Federal. E eu fiz História e fiz um trabalho de pesquisa da música de fronteira, né? Então eu me apaixonei pela música de fronteira, sabe? Chamamé, os rasqueados, tudo. Que legal. E aí direcionei o trabalho por essa linha, né? E graças a Deus, a gente vem navegando, vem... A essência pantaneira nunca foi deixada de lado. Nunca foi deixada de lado. Gosto de outros estilos. Gravo outras coisas também. Gravo música popular. Já tem alguns singles mais pop, rock rural. Enfim. Legal demais. Mas a gente, o sertanejo pantaneiro, tá aqui mesmo. Tá no DNA. Tá no DNA. Tá na raiz. Bom demais. Vamos cantar mais um pouquinho? Vamos sim. Vamos lá. Vou fazer Valente Coração, que é uma canção que conta bem essa história da gente sair lá do Mato Grosso e partir atrás dos sonhos da vida, né? Sonhos da vida que a gente tem. E é uma parceria minha do Samuel Quintans. Bom demais. João Ormonde hoje com a gente aqui no Luar do Sertão. Um dia eu saí estrada fora para o mundo conquistar. Coração valente no meu peito, não queria mais voltar. Levei só a mochila, a viola e o carinho dos meus pais. Queria escrever a minha história e aprender um pouco mais. A saudade bateu forte do lugar onde eu nasci e cresci. Comida feita no fogão de lenha, seu sabor nunca esqueci. Recordo cada sonho de menino que em minha rede preguiçosa o vento embalou. A gente em volta da grande fogueira, quanto tempo já passou. Mas enfim voltei. E
meu Deus, quanta emoção. Rever a minha casa, minha gente, meus amigos, e pisar no mesmo chão. Mas enfim voltei, cantando essa canção. A vida é uma estrada de partida e de chegada pra um valente coração. Esqueci. Recordo cada sonho de menino que em minha rede preguiçosa o vento embalou. A gente em volta da grande fogueira, quanto tempo já passou. Mas enfim voltei, meu Deus, quanta emoção. Rever a minha casa, minha gente, meus amigos, e pisar no mesmo chão. Mas enfim voltei, cantando essa canção. A vida é uma estrada de partida e de chegada pra um valente coração. A vida é uma estrada de partida e de chegadas pra um valente coração. A vida é uma estrada de partida e de chegada pra um valente coração. É o nosso cantinho da poesia hoje com Carlos Drummond de Andrade, e aqui a poesia Confidência do Itabirano. Claro, mandar um abraço para a cidade de Itabira, Minas Gerais, que também tem uma audiência incrível, a nossa TV Aparecida lá na cidade de Itabira. Alguns anos vivi em Itabira, principalmente nasci em Itabira, por isso sou triste, orgulhoso, de ferro. 90% de ferro nas calçadas, 80% de ferro nas almas. E esse alinhamento do que na vida é porosidade e comunicação. A vontade de amar, que me paralisa o trabalho, vem de Itabira, de suas noites brancas, sem mulheres e sem horizontes. E o hábito de sofrer, que tanto me diverte, é doce herança itabirana. De Itabira trouxe prendas diversas que ora te ofereço. Estes são Benedito, do velho santeiro Alfredo Durval, esta pedra de ferro, futuro aço do Brasil, este couro de anta estendido no sofá da sala de visitas, este orgulho, esta cabeça baixa. Tive ouro, tive gado, tive fazendas. Hoje sou funcionário público. Itabira é apenas uma fotografia na parede. Mas como dói. Carlos Drummond de Andrade hoje aqui no nosso cantinho da poesia, Confidência de um Itabirano. E aqui a gente continua com o João Ormonde cantando pra gente. Bonito aí, solta o som dessa viola, João. Meu coração matuto desde os tempos de menino queria ter um só destino, sempre caminhar
viajar em busca da felicidade. Feito andarilho sem rumo e sem vontade de voltar. O meu coração cigano a desbravar a fronteira. Queria ser um peregrino pelo mundo afora. Busco proteção no manto de Nossa Senhora, que ilumina a minha vida, luz divina a me guiar. Eu sigo andando em frente com minha viola, dias e noites sem rumo, vou cortando o chão. Na grande escola que é o mundo, eu sigo cantando poemas, amores, canções que vêm do coração. Coração que bate forte quando ouve o som da viola, que repica na batida do meu coração. Galo cantou cantando rincão afora, pelos sertões, a lua quer ser lamparina, iluminar a minha sina de um violeiro cantador. Ah, esse meu coração é matuto, esse meu coração é cigano, que fez de mim um violeiro. Cortando o chão. Na grande escola que é o mundo, eu sigo cantando poemas, amores, canções que vem do coração. Coração que bate forte quando ouve o som da viola, que repica na batida do coração. Galo cantou em dueto com minha viola, e um coral de passarinhos cantando rincão afora. Pelos sertões a lua quer ser lamparina, iluminar a minha sina de um violeiro cantador. Ah, esse meu coração é matuto, esse meu coração é cigano, e fez de mim um violeiro mundano. Ah, esse meu coração é matuto, esse meu coração é cigano, e fez de mim um violeiro. E no próximo bloco a gente vai conversar sobre a viola de coxa. Aproveitar que tem pantaneiro hoje aqui no programa e a gente segue com viola bonita aqui. Vamos lá. Vamos lá, vamos fazer então Eu Nasci com Asas, que é uma parceria minha, do Adolfo Mizuta e do Clemente Emanuel também. Dois grandes parceiros, poetas lá de Várzea Paulista e Jundiaí. E essa canção eu gravei, tive a honra e o prazer de gravar com o Zé Geraldo. Que legal. Tá disponível nas plataformas, também no YouTube, né? Tudo com... gravei com o Zé e, enfim, ficou muito legal e foi uma parceria assim que deu bastante fruto. Inclusive, a gente está preparando um outro single agora para lançar. Em breve, aguardem novidades.
Mal saí da cidade, já me deu saudade de todos de casa. Mas eu nasci com asas e precisava voar. O meu pai compreendeu, minha mãe sofreu, meus irmãos me abraçaram. Numa manhã chuvosa de abril, muito frio e incertezas no ar. Mas eu nasci com asas e precisava voar. Dentro da mochila, os carinhos de mãe, sempre preocupada. Duas trocas de roupas, um casaco e uma touca, pras noites geladas. Um lenço enrolado, achei uns trocados e um Agnus Dei. Um bilhete amassado, dizendo cuidado, filho, sempre te amei. Jorge amado e as coisas de apego, os discos do Dila, o meu violão e a gaita com arpejo, um relógio de bolso do voo ainda moço que preciso cuidar. Foi também do meu pai e pra onde eu voar, ele comigo vai. Eu sei que a saudade e as boas lembranças vão me acompanhar. Sabe algum dia, com muita alegria, eu decida voltar. O mundo é uma escola, ensina a sorrir, ensina a chorar. Tô saindo de casa, porque quem tem asas precisa voar. Tô saindo de casa, porque quem tem asas precisa voar. Tô saindo de casa, porque quem tem asas precisa voar. Distante, sou boiadeiro errante que nasceu naquela serra. O meu cavalo corre mais que o pensamento, ele vem num passo lento, porque ninguém me espera. Tocando a boiada, uê, eu vou cortando estrada, uê. Tocando a boiada, eu vou cortando estrada. Toque o berrante com capricho Zé Vicente, mostre para essa gente
o clarim das alterosas. Pegue no laço, não se entregue, companheiro. Chame o cachorro campeiro, que essa reza é perigosa. Olhe na janela, uê, boi, que linda donzela, uê, boi. Olhe na janela, uê, boi, que linda donzela. Gente, o que é que há? Deixa o meu gado passar, vou cumprir com a minha sina. Lá na baixada, quero ouvir a siriema, pra lembrar de uma pequena que eu deixei lá em Minas. Ela é culpada, eu, de eu viver nas estradas, uê. Ela é culpada, eu, de eu viver nas estradas. O rio tá calmo e a boiada vai nadando. Olhe aquele boi berrando, Chico Bento corre lá. Laço mestiço, salve ele das piranhas, tire o gado da campanha, pra viagem continuar. Com destino a Goiás, ao boi, deixei Minas Gerais, uê, boi. Com destino a Goiás, ao deixei Minas Gerais, uê, boi. É o nosso programa Luar do Sertão, hoje com João Ormonde, trazendo música boa, música de qualidade, trazendo essa magia, essa poesia também pantaneira, que daqui a pouquinho nós vamos conversar sobre a nossa viola de coxo. Ô João, mas você canta mais um pouquinho pra gente? Viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Taboado, eu conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a linda pequena, por Deus confesso, apaixonado. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer, 60 dias apaixonado. Dois meses juntinho dela eternamente serão lembrados. Pedaços da minha vida, lembranças do meu passado. Jamais será esquecida a imagem dela de um anjo amado. Dois meses passaram logo, era um copo que eu afogo, 60 dias apaixonado. Se alguém fala em Mato Grosso, eu sinto o peito despedaçar.
O pranto rola depressa, no meu peito já cansado. Jamais eu me esquecerei de Aparecida do Taboão. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. E agora, assuntando a viola aqui no nosso programa. Então, gente, hoje no nosso programa vamos falar da viola de coxo, esse instrumento maravilhoso aqui que o João já passou a mão na dele para mostrar esse som e falar um pouquinho. Ô, João, primeiro o pessoal deve estar curioso em casa, por que esse nome viola de coxo? Explica pra gente. Viola de coxo, porque ela é feita escavada com a madeira só, né? E ela é escavada nessa parte toda dela. E nessa parte aqui, como se fosse um coxo para dar... O coxo do animal, o comedouro ali, né? A ideia é essa, né? E a única parte da viola de coxo mesmo, assim, é bem tradicional, bem ribeirinha mesmo, que vai é só o tampo, né? Eles sempre usam um tampo de figueira branca, no geral, né? E essa madeira de trás, dessa minha aqui, no caso, é chimbuva, que é uma madeira que é a madeira mais comum da viola de coxo. Hoje, até por questão ambiental, eles estão fazendo com outras madeiras. Mas a história da viola de coxo é muito longa lá no Mato Grosso e ela é bem tradicional na região da Baixada Cuiabana, né? E também em Corumbá, né? A diferença que eu vi já com vários cururoeiros lá na região... É que a viola de coxo em Corumbá, ela tem um furinho aqui. Dedos, eu já vi, Né? Então essa é a diferença. É a diferença, que eles usam muito lá no sul. Né? E lá no Mato Grosso, não. Ela é fechada. Então essa minha também aqui já é mais pro Mato Grosso. É, sem já é. Essa é cuiabana, é bem cuiabana mesmo. E aí tem as lendas da viola de coxo, de como surgiu a viola de coxo. E tem alguns livros escritos lá, alguns trabalhos na universidade, o Abel dos Anjos... É um grande pesquisador da viola de coxo, tem livros escritos sobre viola de coxo. Ele toca tudo erudito, popular, toca tudo na viola de coxo, é um exímio instrumentista, né? E tem outros lá também, em Cuiabá tem o Daniel de Paula também, que é um outro exímio violeiro dedicado à viola de coxo. E é um instrumento assim, que eles usam muito para o cururu, né? Que é uma dança, que é uma tradição mais, vamos dizer assim, ela está mais... ligada diretamente com a questão religiosa, né? Para a abertura das festas, quando vai erguer os mastros, as bandeiras. A religiosidade popular. Isso. Né? Que legal. E o cururu, mas hoje eu não sei como é que está essa frequência, mas normalmente eram mais homens que participavam da roda. E o siriri não, o siriri já é uma dança. Então, reza a lenda que os pantaneiros, eles... Como viviam muito isolados, fazendas muito distantes umas das outras, né? Que, sabe lá, são grandes propriedades. Eles não tinham como casar as filhas ou os filhos. Então, o siriri era isso que se aproximava essas famílias para os filhos se conhecerem e tal, né? Então, o siriri é uma dança, né? Que é muito bonita, por sinal. Tem grandes grupos. Flor Ribeirinha, que faz muito bem em Cuiabá isso. Legal, representa legal. Muito bem essa tradição. E outros grupos também, que eu não vou me recordar o nome aqui. Mas a viola de coxo está ligada tradicionalmente, vamos dizer assim, com a cultura pantaneira, sabe? Que legal. Legal. Então, esse ritmo 6x8 que vem dessa divisão de Brasil, Portugal, Brasil, Espanha, lá tratado de Tordesilhas, tratado de Madrid e tal... Mato Grosso pertenceu muito tempo, quer dizer, pertenceu, não teve mais culturalmente ligado à América Espanhola do que à América Portuguesa. Então, esses ritmos vieram para a gente. Que legal. Vieram para a gente. Então, a viola de coxo tem elementos indígenas, né? Tem, vamos dizer, traços afros também nela, porque do ritmo, os né? Ritmos, os tambores e tudo mais. E é isso aí. A viola de coxo é um instrumento muito querido e...
durante grande tempo em Mato Grosso. Mato Grosso, quando a gente fala Mato Grosso, os dois Mato Grosso, né, antes da divisão, é um instrumento que ficou muito assim abandonado, ficou muito na periferia, sabe? Era um instrumento que não tinha, vamos dizer assim, um certo preconceito da sociedade urbana, né, para com esse instrumento. E depois não, hoje já tem na universidade, tem matéria de viola de coxo lá e as pessoas já dedicam mais e os jovens estão trazendo a viola de coxo. Um instrumento que ressurgiu, ressurgiu, né, João? Ressurgiu, graças a Deus. De suas lembranças, João, aí da infância, de cururu, de siriri, vamos mostrar um pouquinho. É, faz mostrar... uma coisinha pra nós, é. Até pra mostrar o som bonito dessa viola. É, viola. Ela tem uma... Já mandei fazer, já mandei buscar um cordão de ouro e ferro de engomar. Já mandei fazer, já mandei buscar um cordão de ouro e ferro de engomar. Menina, minha menina, sobrancelha de veludo, seu pai e sua mãe é pobre, mas você merece tudo. Menina, minha menina, não deixe a saia rasgar, a saia custa dinheiro, dinheiro custa ganhar. Já mandei fazer, já mandei buscar um cordão de ouro e ferro de engomar. Já mandei fazer, já mandei buscar um cordão de ouro e ferro de engomar. Olha, tá gostando do nosso programa? Vai lá no nosso Instagram, programa Luar do Sertão, comente, deixe sua mensagem pra gente. E eu quero agradecer também imensamente você daí de casa, que já faz parte da família dos devotos. Se você ainda não faz parte, só ligar 0300-210-1210. Venha somar com a gente, com essa família enorme, o Brasil inteiro, colaborando sempre com esse projeto de evangelização maravilhoso da Casa da Mãe Aparecida. 0300-210-1210. E por aqui a gente segue com moda boa. Vamos lá, João, cantar mais um bocadinho. Vamos sim. Vamos fazer essa canção que é minha, do Francis Rosa e do Clemente Manuel. E essa música a gente oferece para todos os seus ouvintes. Agradecer por essa oportunidade de estar aqui. E também agradecer a nossa mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, que essa canção é para ela. Minha mãe contou um segredo desde que eu comecei a andar, que a vida tem muitos caminhos, sem a fé é difícil trilhar, que a estrada da vida é o mundo e os perigos estão sempre a espreitar. Que não sobe e desce da estrada, com fé não há nada de errado pra dar. E me disse também da santinha, do rio, da rede, do pescador. É um segredo que guardo comigo, e por destemido com ela onde eu for. Mãe Maria, me guie na estrada da vida. Mãe Maria, não largue a minha mão. Mãe Maria, minha estrela guia, ilumine pra sempre o meu coração. Fiz promessa pra tudo dar certo, fim do ano eu vou te visitar, pra pagar as graças recebidas e outras ainda eu vou suplicar. Toda noite dobro os meus joelhos
coração, pra que sempre seu manto sagrado me cubra, me guarde e me dê proteção. Desde então eu carrego comigo o escapulário que mamãe me deu. Ó Senhora Aparecida, Virgem Sagrada, Santa Mãe de Deus, Mãe Maria, me guia na estrada da vida. Mãe Maria, não largue a minha mão. Mãe Maria, minha estrela guia, ilumine pra sempre meu coração. Mãe Maria, me guia na estrada da vida. Mãe Maria, não largue a minha mão. Mãe Maria, minha estrela guia, ilumine pra sempre o meu coração. Muito especial hoje com a presença do João Ormonde. Muito obrigado, João. Que alegria ter você aqui, essa presença maravilhosa, essa riqueza cultural aí. Hoje foi aula de história, foi aula de viola, aula de música. Muito obrigado vocês, meninos, com também esses arranjos maravilhosos. Casa sempre aberta aqui do nosso Luar do Sertão para vocês. Muito obrigado, padre. Fico feliz e principalmente por estar aqui com você, com os músicos, com seus músicos aqui, o Rafael Cabelo no acordeon, o Luizinho Carreiro no violão, que são parceiros queridos, já tocam com a gente há algum tempo. E deixar um grande abraço para todo mundo e especialmente para você. Muito obrigado, João. E a gente termina o programa cantando todo mundo junto. Vamos lá? Vamos Vocês vêm com a gente aqui. Vamos lá. A saudade é uma estrada longa que começa e não tem mais fim. Suas léguas dão volta ao mundo, mas não voltam por onde vim. A saudade é uma estrada longa. Não tem mais fim. Cada dia tem mais distâncias, afastando você de mim. Tantas foram as vezes que nos enganamos, outras vezes nos desencontramos sem nem perceber. Mesmo sem razão, eu quero lhe dizer, sem intenção, ver tudo se perder. Dói tanto, tanto. A saudade é uma estrada longa. Não é boa, nem é ruim. Vou seguir sempre adiante. Assim, a saudade é uma estrada longa que hoje passa dentro de mim. Me armei só de esperanças, mas usei balas de festim. Tantas foram as vezes que nos enganamos, outras vezes nos desencontramos sem perceber. Mesmo sem razão, eu quero lhe dizer, sem intenção, ver tudo se perder. Dói tanto, tanto.
as vezes que nos encontramos, outras vezes nos desencontramos sem nem perceber. Mesmo sem razão, eu quero lhe dizer, sem intenção, ver tudo se perder. Dói tanto.